amigos, eu sou o Zico. Eu, Ivete Sangalo, estou aqui para pedir uma ajuda muito especial a todos vocês. Eu quero que você apoie a construção do Memorial das Vítimas da KISS. Apoiem também essa campanha e façam sua doação. Tenho certeza de que esse tributo às vidas que se foram materializa inesquecíveis lições de Santa Maria para o mundo. A lição da dor transformada em coragem. A lição do amor transformada em saudade. A lição da busca incessante por justiça. E, principalmente, a lição da advertência para que jamais se repita. O Memorial da Tragédia é um gesto vigoroso de recusa à ganância, à arrogância e à omissão e de denúncia contra todo tipo de injustiça. Isso será feito combatendo o esquecimento com a força da memória. Mas não uma memória chapa branca, uma memória protocolar de um monumento qualquer, mas com pessoas constituindo memória. É a comunidade, num gesto solidário e coletivo, de mãos dadas, que vai ajudar a explicar o acontecido para que o futuro de uma cidade vocacionada para abrigar os sonhos da juventude seja diferente. Caros familiares, é difícil lidar com essa situação, com essa história da Boate Kiss. Eu, sinceramente, eu não gostaria nunca de estar nesse local, de estar sendo entrevistado, de estar preparando memorial. O único memorial que seria bom para mim era estar junto com meu filho. E com vocês também, que nenhum de vocês gostaria de estar nessa situação. Infelizmente, alguma coisa nos uniu. Pelo menos nesse momento ruim, nos uniu. E a gente, infelizmente, tem que lidar com essa situação. Outra coisa, nós começamos uma campanha desse memorial. Como falo para vocês, não vai fazer diferença nenhuma memorial para mim. Mas para a sociedade, para daqui a 100 anos, daqui a 50 anos, quando nós não estivermos mais aqui, é que essa história tem que ser contada. Aquelas crianças, aqueles meninos que estavam dentro daquela boate, ninguém deu oportunidade de perguntar a eles se eles queriam ou não está nesse mundo ou não. Então é um direito deles que nós, como familiares, falar em nome deles, porque eles foram privados da liberdade de expressão deles. E essa questão do memorial é importante para que a cidade não esqueça, que vocês entendem que pela cidade muitas pessoas já tinham botado essa história debaixo do pano. E nós, como familiares, nós não temos o direito de deixar que essa história se apague. Por isso que é a questão do memorial. A questão do memorial também foi uma questão muito criticada quando nós resolvemos fazer um concurso para escolher um arquiteto.
Isso tudo custa dinheiro, ninguém faz nada de graça. Então, para fazer esse memorial, tivemos realmente fazer um concurso para que a seleção ficasse uma coisa mais democrática, uma coisa que fosse escolhido vários arquitetos. Inclusive, só de projetos que chegaram na associação, chegaram 132 projetos. Então, dentro desses projetos, foi criada uma comissão para selecionar esse projeto com pessoas íntegras. Não foi só alguns familiares que escolheu esse projeto. Foi escolhido pela Universidade de Santa Maria, foi escolhido pelo jornalista Marcelo Canelas, foi chamado várias pessoas que também tinham conhecimento como esse memorial, técnico nessa área. Então não foi nada feito assim por gosto de um pai ou outro pai que definiu. Então foi tudo planejado. Então eu gostaria de pedir a vocês que abram um pouco do coração de vocês, por mais que a gente sofra, e se unam os pais. Claro que eu não queria ter conhecido nenhum pai desse que eu atualmente conheço, mas infelizmente alguma coisa falou que nós deveríamos estar juntos. Eu só peço a vocês que entendam isso e nos ajude a realizar concretizar esse evento que é o memorial, que é muito importante para a memória da cidade. Eu só tenho que agradecer aos que ajudaram, aos que não ajudaram, que nós estamos aguardando que nos ajude, e deixar o nosso coração falar mais alto. Obrigado.